Olá, aventureiros das histórias! Eu sou a professora Alba Cristina Ortega e hoje nós vamos mergulhar juntos em um novo conto encantado, cheio de magia, emoção e diversão. Prepare o seu coração e venha comigo! A história está prestes a começar. O Canto de Gil, o Macaco Bugio. Autora Cíntia Garcia. Todos os animais da floresta adoram quando os pássaros cantam. Até o Gil cantar junto. Gil era um macaco bugio, muito animado. Ele vivia na floresta com muitos passarinhos. Gil sonhava cantar igual aos passarinhos. Ele sonhava ser um famoso cantor. Mas, quando cantava, os pássaros não gostavam. Gil cantou para outros animais da floresta. Eles também não gostaram. Gil cantou mais um pouco e depois parou. Ele pensou no que estava fazendo errado. Então, um passarinho se aproximou e falou: Ei, acho que você não consegue cantar como um passarinho. Por que você não faz coisas de passarinho? Então Gil fez tudo o que podia para imitar os seus amigos passarinhos. Montou seu próprio ninho. Ficou empoleirado nele. Até tentou voar. Ficou cansado e nada funcionou. Gil ficou chateado. Não conseguia contar nem cantar como os pássaros. Resolveu ir para longe, cantar onde ninguém fosse escutar. Gil descobriu uma ponte e a atravessou. Gil nunca esteve do outro lado da ponte. A floresta parecia igual, mas havia algo diferente. Ouviu uma cantoria nova. Curioso, seguiu o som da canção. Para a surpresa de Gil, eram outros macacos bugios. Eles cantavam uma canção diferente dos passarinhos. Gil perguntou: Como vocês cantam assim? Por que não cantam como pássaros? E um dos macacos respondeu: Porque não somos pássaros. Preferimos nossa própria canção. Outro macaco falou: Cante você também. Cante a sua própria canção. E ronque bem alto. Gil não sabia como fazer isso. Tentam cantar a sua própria canção. Gil não imitou ninguém. Ele cantou muito alto. Os animais do outro lado da ponte ficaram curiosos. Queriam saber quem cantava. Todos adoraram. Gil descobriu que aqueles macacos eram um coral, um grupo que canta sempre junto. Gil começou a fazer parte do coral. O coral começou a se apresentar sempre lá na ponte. E todos da floresta ficavam juntos para ouvir.
E esse é o final da nossa história. Gostou dessa aventura? Então curta, compartilhe e se inscreva aqui no canal para ouvir muitas outras histórias incríveis. E lembre-se, toda história pode transformar o nosso dia. Até o próximo episódio. Tchau!